A chuva cai, ping, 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 pam, ping, ping, pam, ping, ping, pam. A chuva cai, ping, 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 pam. Deus nos mostra amor. Os passarinhos voam na floresta, voam na floresta, voam na floresta. Os passarinhos voam na floresta. Deus nos mostra amor. As estrelinhas brilham lá no céu, brilham lá no céu, brilham lá no céu. As estrelinhas brilham lá no céu. Deus nos mostra amor. As criancinhas louvam a Jesus, louvam a Jesus, louvam a Jesus. As criancinhas louvam a Jesus. Deus nos mostra amor. A chuva cai, ping, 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 pam, ping, ping, pam, ping, ping, pam. A chuva cai, ping, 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 pam. Deus nos mostra amor. Os passarinhos voam na floresta, voam na floresta, voam na floresta. Os passarinhos voam na floresta. Deus nos mostra amor. As estrelinhas brilham lá no céu, brilham lá no céu, brilham lá no céu. As estrelinhas brilham lá no céu. Deus nos mostra amor. As criancinhas louvam a Jesus, louvam a Jesus, louvam a Jesus. As criancinhas louvam a Jesus. Deus nos mostra amor. A chuva cai, ping, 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 pam, ping, ping, pam, ping, ping, pam. A chuva cai, ping, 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 pam. Deus nos mostra amor. A chuva cai, ping, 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 pam, ping, ping, pam, ping, ping, pam. A chuva cai, ping, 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 pam. Deus nos mostra amor. Papai do céu, muito obrigado pela chuva. Amém. Ei, galerinha! Ei, Maternal 2B! Tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira! A semana passou assim, não é verdade? Ai, que legal! E hoje nós vamos aprender um pouquinho mais sobre a chuva! Que delícia a chuva, tia Gigi! Você já passeou na chuva? É frio, né? Ah, mas é tão legal também. Mas a gente pode ficar doente, tia Gigi. Mas se a mamãe deixar um pouquinho, só um pouquinho, você dá uma passeadinha na chuva, você vai ficar mega feliz. Isso mesmo. Mas é bem rapidinho, porque a tia Gigi não quer ninguém que fique doente, tá bom? E vocês sabiam que a chuva é muito importante para a natureza? É verdade. Sabe as plantinhas? Elas precisam da chuva para crescer forte e saudável. Assim como nós. Nós precisamos de quê? De uma boa alimentação, certo? Com lanches saudáveis. E a plantinha também precisa de uma alimentação saudável. Sim, com bastante adubo, com bastante irrigação, chuvinha, com um sol bonito. Sim, é muito importante. Então agora nós vamos pegar o nosso livro didático e vamos fazer uma atividade bem legal. Eu acredito que vocês vão gostar bastante, hein? Vamos lá então? Pegue o seu livro na página 51. Vamos dar uma olhadinha onde está o Pedro. O Pedro está aqui junto com a mamãe. Eles saíram da sua casinha para ver o passarinho em cima da árvore. Olha só que legal!
Cai a chuva de mansinho na cabeça do passarinho. Vamos falar com a tia Gigi? Cai a chuva de mansinho na cabeça do passarinho. Ai, é tão bom a chuva molhando toda a graminha, a árvore. É muito bom. E aqui, neste ladinho aqui, você vai desenhar você mesmo. Vai desenhar gotinhas de chuva, gotinhas de água para irrigar essa linda árvore. Olha só que legal! Esta é a nossa primeira atividade. Vamos mudar de página e vamos dar uma olhadinha na página 53. Olha só que legal! O Pedro e a sua mamãe estão plantando. Ah, eu queria tanto plantar também uma plantinha tão bonitinha. Eu quero, você quer? Tive uma ideia, mas só depois. Vamos olhar aqui. Olha só que legal, o Pedro está plantando com a sua mamãe. Está escrito assim, ó, plantei, reguei. Ele está molhando a plantinha com um regador. Olha aqui o regador. Ó, reguei, peguei e cheirei. A plantinha dele nasceu e teve até frutos. Ai, que delícia, tia Gigi. E provei, que delícia. O que será que nasceu aqui? Foi um pezinho de quê? Um pezinho de goiaba? Um pezinho de jabuticaba? Não! Um pezinho de pitaia? Não! Ai, tia Gigi, é um pezinho de laranja. Olha aqui, ele está provando a laranja. Que delícia! E para poder plantar, para essa plantinha poder crescer com muita saúde, é preciso cuidar. E o Pedro cuidou da plantinha assim, com um regador. Então agora você vai riscar. Ó, risque o que a planta precisa para crescer e ficar bonita. O que será que ela precisa? Ela precisa do sol? É legal o sol é bacana. Ela precisa de um regador? Sim, também é muito bom. Ela precisa de uma bola? Não, tia Gigi, bola não. Se a bola bater na plantinha, ela vai quebrar. Não pode não. Então agora vocês vão riscar o que a plantinha precisa, hein? Tudo bem? Então vamos lá. Agora eu lembrei que eu fiquei com muita vontade de plantar. Isso mesmo. Vocês vão precisar de um copinho, algodão. Eu selecionei alguns grãos de feijões, mas tem que ser feijões bonitos, ok? E um pinguinho assim de água. Vamos plantar feijões? Vamos! Vai nascer, nós vamos cuidar, vai ficar bonito. E segunda-feira a tia Gigi gostaria de saber se já começou a nascer o seu feijão. Vou mostrar como que planta um feijão em casa. Vamos lá? Olha só, a tia Gigi separou um algodão, certo? Também peguei aqui dentro, ó, grãozinhos de feijões, mas eu só preciso de 3. Vou selecionar aqui 3 grãozinhos de feijões, certo? Mas antes, o que a tia Gigi vai fazer? Vai pegar o algodão, eu vou colocar dentro do meu copinho, assim, é tudo branco, né, tia Gigi? Nem dá pra ver, mas eu coloquei lá dentro. Vou selecionar 3 grãozinhos, ó, 1, 2, 3, os 3 grãozinhos mais bonitos, olha, está lá dentro. E agora, nós vamos molhar o nosso feijão, mas não pode encharcar, não. Tem que ser gotinhas para que o algodão fique umedecido, certo? A mamãe vai ajudar, tá bom? Então vamos lá, ó, bem devagarzinho, nós vamos molhar o algodão
Isso, tia Gigi. Não muita água, porque com muita água também a gente acaba matando a nossa plantinha. Tem que ser uma dosagem certa. Ó, a tia Gigi colocou o dedinho aqui dentro e percebeu que o meu algodãozinho, ó, tá molhadinho, tá úmido. E agora eu vou colocar o meu copinho lá fora para tomar agora um sol. Mas não é um sol forte não, um sol fraquinho. E todos os dias a tia Gigi e vocês vão colocar o dedinho aqui, ó, dentro do algodãozinho e ver se tá seco. Se tiver seco, é hora de molhar, tá bom? Não pode deixar ele secar não. Sempre tem que estar úmido. Meus amores, tira uma foto, mostra pra tia Gigi. Eu vou mostrar o meu também. Já pensou? Segunda-feira ele tá grandão. Ai, que legal! Então, um beijo, fica com Deus e até segunda-feira. Tchau, tchau!